importância desse projeto estar aqui é que a gente vem trabalhando também com pessoas pessoas de dentro da cidade, né, despertando um ser artístico, um ser de produção e assim tirando também, dando oportunidade para o jovem, né, o jovem gaense, mais uma oportunidade de estar conhecendo o que vem atrás das câmeras, né, começa a conhecer a realidade de uma produção artística de um filme.